Era por volta de 9h40 da manhã, quando o senhor João Batista, de 42 anos, tentava atravessar essa faixa. Nós estamos aqui bem ao lado da rótula de um grande shopping aqui na região noroeste. Ele teria esperado todos os carros pararem. Quando ele pisou na faixa, uma carreta invadiu com muita velocidade, atropelou ele e só conseguiu parar a vários metros aqui para baixo na Avenida Perimetral Norte. Segundo os amigos de trabalho que compareceram aqui no local do acidente, o senhor João Batista era conhecido como João do Moçâmedes, porque ele era da cidade de Moçâmedes. Inclusive, ele dormiu na empresa e estava aqui com a malinha, com a cobertinha que ele usava para forrar o banco onde ele sentava, para agasalhar nas madrugadas. E ele estava aqui porque ele pegaria, resolveria alguma coisa no shopping, daí pegaria um carro e iria ver a amada lá na cidade de Moçâmedes e os dois filhos. Mas, infelizmente, com essa fatalidade, isso nunca vai acontecer. Os amigos lamentam a morte desse bom homem e bom trabalhador. Perdemos um grande trabalhador. Por quê? Por falta disso aqui. Falta de governo, né? A gente não tem governo. Infelizmente, a gente não tem para fazer isso aqui. Tomara, queira que não, que não seja mais uma pessoa. Eu creio que agora ela vai tomar providência, vamos restabelecer essa sinalização, colocar um sinaleiro, fazer uma passarela, fazer qualquer coisa. Só não pode a gente perder um cidadão, um trabalhador, pai de família nessa situação. Aqui, motoqueiro, caminhoneiro, todo mundo aqui não respeita. Pedestre entra aqui, ó. Se ele quiser, ele tem que esperar que não venha nenhum carro para ele ultrapassar. Olha lá, ó. Chega lá, ó, tem a faixa de retenção, não tem, mas tem que parar um pouco antes. Ninguém respeita nada.